sempre de tubarão. Olha aí, gente, que loucura. Destruiu tudo no evento. Olha aí, comida jogada no chão. Aí, acabou com as barracas. Olha lá, pessoal. Virou a barraca, ó. Aí, eventão do nada. Cedo não volta a energia, olha aí. Caiu tudo os postes aqui. Olha aí os postes aí, tudo arrancado aí, ó. Então cedo não volta a energia.